Fala pessoal, hoje estamos aqui para fazer um comparativo de duas torres, essas duas torres lindas, que é a Philco 5500 e a Semp TR-250B. No nosso canal a gente recebeu diversas solicitações para a gente fazer esse comparativo e hoje a gente vai fazer. Já vamos começar mostrando todas as duas tocando, mas antes de mostrar tocando, curta o nosso canal, logo aqui abaixo tem um sininho que é só clicar nele. Se gostar também do vídeo, dá um likezinho para nos ajudar e vamos lá! Começar falando de visual e acabamento, a principal diferença entre elas é o tamanho, né? Onde que a Semp ela é mais compacta, ela tem 58 cm de altura, 32 de largura e 28 de profundidade. Já a Philco, ela tem 60 cm de altura, por 27 de largura e 26 de profundidade. Apesar da diferença de altura, a Philco ela tem mais ou menos 7,5 kg. Enquanto a Semp tem 8 kg, então ela é mais compacta, mas um pouquinho mais pesadinha. Outra diferença também perceptível que vocês vão ver aí no vídeo são os LEDs, né? Todas as duas têm LEDs nos falantes, né? A Semp só tem aqui nos falantes, enquanto a Philco tem nos dois falantes também e tem essas linhas em LED aqui também em volta. Outra diferença também é que os LEDs aqui, apesar de eles ficarem alternando, você consegue só desligar ou ligar eles. Enquanto na Philco você consegue brincar um pouquinho mais com os LEDs, né? Ir trocando assim de cores, né? Ele vai, deixa eu virar aqui um pouquinho para a gente ver. Aqui ó, ele tá no azul. Você consegue trocar para lilás, trocar para esse azul água. Consegue deixar ele também piscando. Consegue também deixar ele no modo pulsando, né? Que ele vai pulsando assim mais devagarzinho. Ou você consegue também desligar totalmente. Então você consegue brincar mais com esses LEDs. Todas as principais funções também das caixas ficam na parte de cima, né? Aqui da Semp, todas as funções aqui. E da Philco também, todas as funções aqui na parte de cima. A única diferença é que a Philco realmente todas as funções ficam na parte de cima dela. Enquanto a Semp, ela tem algumas funções aqui na parte de trás que a gente vai mostrar no decorrer do vídeo. Tem algumas funçõezinhas aqui. Todas as duas caixas também têm duto de ar, né? Aqui tem o duto de ar. E elas também têm alças. A Semp aqui tem alça em cima e embaixo para carregar. Enquanto a Philco também tem dois dutos de ar aqui na parte de trás. Um duto aqui e outro aqui. E também tem duas alças para carregar nas duas pontas também, igual a Semp.
Agora falando de potência, pessoal, a Philco ela tem 200 watts RMS, ela tem dois subwoofers de 6,5 polegadas e dois tweeters de 2 polegadas, enquanto a Semp tem 250 watts RMS, dois subwoofers de 5 polegadas e um tweeter de 3 polegadas. Aqui nos nossos testes, realmente esse 50 watts RMS da Semp ele faz um pouquinho mais de diferença. Mas é pouca coisa essa diferença mesmo. Mas é porque é 250 e 200 watts. Pessoal, igual nos outros vídeos, as funções mesmo, a gente vai deixar os cards, né, de cada vídeo em separado, tanto da Philco PCX5500 quanto da Semp TR250, no final desse vídeo, que a gente aponta todas as funções, mostra tudo em detalhes. Agora eu vou falar o que elas se assemelham e o que elas se diferem, né? Eu tô até com uma colinha aqui para ir falando, né? E eu vou começar pelas funções que elas são iguais. A primeira função que elas têm são duas entradas P10, que vocês podem usar dois microfones, fazer o karaokê nela. Todas as duas têm duas entradas P10. Elas também têm botão de reforço de graves, né? Então, para quem gosta de mais pancadão, todas as duas conseguem dar esse reforço de graves. Todas as duas têm entrada USB e SD. Elas também têm rádio FM e conexão Bluetooth. E também todas as duas têm o liga e desliga dos LEDs. Agora eu vou falar o que cada uma tem de específico, que elas se diferem para ajudar você a escolher. Falando agora da Philco, ela tem a função de troca de pastas. Ela também tem um aplicativo próprio que você consegue equalizar toda a caixa, trocar todas as cores nesse aplicativo, acessar também as pastas, acessar músicas, sintonizar a rádio FM. Esse aplicativo também é bem legal e fica no vídeo também dela, da Philco. Ela também tem uma entrada USB a mais, que é para você carregar o seu celular nela, mesmo desligado, você consegue carregar seu celular nela. Ela também tem a função eco dos microfones e também tem entrada P2, a entrada auxiliar. Já falando da Semp, ela tem, em vez de entrada P2, a entrada RCA para você fazer uma conexão nela. Ela acompanha também controle remoto, que a Philco não tem, apesar do aplicativo da Philco que você controla tudo, mas ela tem controle remoto. E ela também tem um botão na parte de trás da caixa que você muda ele. Por exemplo, se você quer usá-la diretamente na energia, sem ela usar a bateria, sem ela carregar a bateria, só direto na energia, para você não viciar a sua bateria, você consegue também. Então essas são as principais diferenças delas. E agora falando de bateria, o diferencial mesmo é que a Philco tem 8 horas de bateria de autonomia, enquanto a Semp tem 4 horas de bateria. E lembrando que as duas funcionam diretamente na energia também. Então, pessoal, em resumo, para você escolher sua caixa, vai muito também do visual, né, que cada um gosta mais, né, cada um, apesar de ser duas torres que parece um pouco, mas elas têm esse visual diferente uma da outra. A Philco ela tem mais funções, né, como troca de pasta, o aplicativo, carregar o seu celular. Enquanto a Semp ela tem 50 watts RMS a mais, ela também tem controle remoto e a opção de você, quando usar ela na energia, você trocar a chave e não viciar a sua bateria. Apesar que a maioria das caixas elas não tem essa função e para viciar uma bateria de uma caixa demora muito tempo. Espero ter ajudado vocês na melhor escolha. Se ficar alguma dúvida também, deixa logo aqui abaixo nos comentários que a gente vai responder todas. A gente também vai deixar os cards de cada uma das caixas agora no final do vídeo para você acompanhar cada um em separado. Se você também quiser saber o preço delas, né, fazer essa compra também, ver preço de frete, logo aqui abaixo na descrição a gente vai deixar o link para as duas caixas também. Espero ter ajudado vocês e até o próximo vídeo.